O xadrez normalmente é conhecido por ser um jogo da realeza. Isso leva as pessoas a esquecerem alguns peões, que também podem acabar com você. Eles estão por todo canto. E agora? Plano B. O quê? Qual é o plano B? Esse é o plano B. Isso é o plano B? Podia ter organizado elas. Certo, então vambora. Precisava mesmo pegar tudo que sobrou? Exagerou um pouquinho, não é? Tá, tudo bem. Kaizen. Charlie Young. Bong Jung. Acabou toda a munição. Deixa comigo. Também tô sem. Que ótimo, hein? Ah, cuidado!
Fala aí, qual é o problema? O chefão tá lá dentro. Ele chamou a gente de otários. Tô te vendo, otário. O que a gente vai fazer? Venha, seus imbecis. Tem uma caneta. Caneta? Venho aqui pra transformar vocês em peneira. Hã? Vá se ferrar. Que droga. É assim que tem que ser, sacaram? Com muita luta, muito tiroteio. Vai ficar incrível. Tchá, mostra pra eles, vai. Certo. Entenderam o que eu tô dizendo, né? Não. É tipo com muita luta. Pong, me ajuda, vai. Pou, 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 pou. Ah. Isso. Ah. É. Muito bom, muito bom. Achei bom, realmente bom. Você chamou esses caras? Uhum. Que ótimo. Está demitida. Mas do jeito que você quer fazer, não vai dar certo. Simplesmente não funciona. De verdade, não funciona. Ah, interessante. Escuta muito bem, George Michael, porque eu não vou repetir isso. Pegue seu Jackie Chan e seu Jet Li e cai fora do meu set antes que eu acabe com você, entendeu? Hã? Idiotas. Tchá, tchá, tchá. Esses caras estão prestes a se tornarem meus melhores amigos. Bom, Kan, Cha. Plano B. Pode me falar por que eu não posso ir ao funeral? O Alex era meu cunhado. E esse babaca aqui é meu pior pesadelo. O meu maior inimigo. Gabriel. 2 dias de trabalho pelo ralo de novo. Ele não sabe nada sobre ação. Eu tenho que cuidar da ação. Me esforço pra caramba pra descolar um bom trabalho pra vocês com uma grana gorda. Boas chances. A única coisa gorda nesse trabalho era a garota mascarada. Mais que qualquer trabalho já descolado por você. A propósito, esse é o Ujin. Os quatro são inseparáveis desde criança. O Ujin não é um dublê talentoso como os outros, então decidiu que seria o empresário deles. Mesmo que seja péssimo quando se trata de números, mesmo assim, ele continua tentando. Quem sabe um dia ele acerta. Fala sério, caras. Se o Khan continuar agindo feito diva, não teremos mais trabalho. Como assim diva, mano? Nós somos os melhores. Mas não são profissionais. Se fossem, saberiam abaixar a cabeça e esperar a chance certa. Somos prostitutas? Pareço um cafetão? Pelo menos eles ganham bem. Você ganha menos porque é um iniciante. Eu tô com vocês. Já faz 6 anos, meu irmão. Ah, galera, vamos parar com isso agora. Não podemos continuar assim. Aliás, preciso contar uma coisa. Oi, amor. Fala sério. Tá louco. Tô indo pra casa agora.
Eu faço a comida. Desculpa. Relaxa, Pong. Eu te ajudo a procurar, tá? Procurar o quê? Sua coleira, seu otário. Engraçadinho, né? É. Tem que admitir que foi boa. Peraí, você ia contar, cara? Vou se ferrar. Qual é o problema com ele ultimamente, hein? Não faço nem ideia. Ai, droga, olha a hora. Tenho que ir pro escritório. A rainha é a peça com mais liberdade no tabuleiro. Ela pode se mover em linhas retas ou diagonais. Mas ela precisa decidir a jogada certa. Se ela sair do caminho correto, ela se torna imprevisível. E o rei pode considerá-la inútil. O carro chegou. Oi, querida. Boa tarde. Entrevista de emprego. Isso. Como vocês estão? Ótimos. Tô ouvindo o coração bater. Ai, é o meu, seu bobo. Sério? É. Tão alto assim? Você é a doença e eu sou a cura. Você é a doença e eu sou a cura. É. Você é a doença e eu sou a... Tá, você levou o lixo pra fora? Eu já levei, sim. Mentiroso. Não esquece de levar o lixo pra fora. Tá bom, mãe, não vou esquecer. E vem comer. Tá bom, mamãe. Tá fazendo poses na frente do espelho, né? Claro que não. É. Sim, temos tempo para você amanhã. Confie em mim. Você está conseguindo os melhores para esse trabalho. Sim. Estaremos aí tipo 2 da tarde? Sim. Claro, as 2 em ponto. Vamos. Precisam que limpe os corredores. Sem problema, não esquenta. Lembre-se, somos os melhores. Tchau. Fiches Isle amanhã às 2 da tarde. Faça um bom trabalho. Quer que eu faça tudo sozinho? Real Deal Action Design? O Jim falando? Como posso te ajudar? Sim, isso mesmo. Sim. Tem os melhores dublês da cidade, pode acreditar, por um ótimo preço, é sério. Sim, hoje? Certo. Só um momento. Eu vou anotar, peraí. Tudo bem? Não, estaremos aí. Sim. Muito obrigado. Tchau. Legal? Conversas particulares em horário de trabalho? Será descontado. Tá brincando, né? Se eu respiro, é descontado. Se eu preciso mijar, é descontado. Tem alguma coisa aqui que não seja descontada? Se não tá gostando, posso arrumar outro idiota a qualquer hora. E aí, mano? E aí, cara, como você tá? De boa. Saca só, tô ocupado aqui. Tá tudo bem? Sim, recebi uma ótima proposta pra gente. Sério? Sim, vamos lá mais tarde, via. Beleza. Até já, então. Hey, hey! Suya!
Meus parabéns. Que sorte a sua, hein? Bancando a babá do Cop. Como assim, babá? Ele tem experiência. Só teve má sorte. Má sorte? O Cop é o perdedor. Ele está há muitos anos atrás desse Gabriel e você sabe disso muito bem. Sumiram arquivos importantes e o caso foi fechado. E o pessoal daqui criticou muito. Sabe por que ele foi transferido para cá? Sei sim, porque ele atirou no parceiro. Simplesmente ele atirou no parceiro. O pobre estava entre ele e o suspeito. E bang, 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 3 balas na perna sem hesitar. Sabe qual é o apelido dele? Sabe qual é? Robocop. E daí? E daí? Ele pode ter pego o suspeito, mas o parceiro dele foi aposentado por invalidez. E ele é realmente maluco. Se cuida ou ele te arrasta para a mesma situação. A gente se vê. Certo. Já que somos forçados a trabalhar um com o outro, também temos que ser honestos um com o outro. Se quer saber alguma coisa, me pergunte. Esse cara que está prestes a me fazer a minha pergunta favorita é meu novo parceiro. Jules. O que o polegar disse? É verdade? É verdade que atirou no seu parceiro? Se algum dia estivermos na mesma, eu te mostro o que aconteceu. É sério? Às 16h, a vida de vocês vai mudar. Khan, você não cansa de kebab? Talvez comida asiática. Eu não gosto de macarrão, você sabe disso. Mas é mais saudável. Vegetais, carne magra, peixe... E daí? Aqui também tem vegetais. Logo, é saudável. Tá bom, chega disso. Vieram trocar receita? Estão querendo participar do Masterchef agora? O que era tão urgente? Se liga. Consegui um trabalho que é top casting pra vocês. Ouviram só? Ele usou o vocabulário top em inglês. Top casting? Que tal a gente ouvir primeiro? É pra um filme alemão, certo? E quanto a gente vai ganhar? É um lance mais de baixo orçamento. Que surpresa. Vocês acham que eu consigo trabalho como se fosse nada? É isso mesmo? Ele tá brincando, né? Mandando mensagem pra mulher? Ei! Ela tá me passando a lista do mercado. Caramba, quem vai comer isso tudo? Tá brincando de dona de casa agora, é? A Ula ganha o dinheiro. O mínimo que eu posso fazer são as compras. Tá rindo do quê, cara? Quem aqui ainda mora com a mamãe e usa cuequinha passada, hã? Vem cá, vocês vão aceitar o trabalho ou não? Se ele é tão bom quanto você diz, tô dentro. Boa! Boa! Galera, eu tô fora. Eu não posso continuar nessa. Do que você tá falando? Quantos testes de elenco ainda quer fazer? Quantos a gente já fez e o que a gente conquistou com isso? Pra mim, acabou. Eu tô fora. Ei, só acaba quando é pra acabar. Quando vai parar de ficar imitando o Stallone? Beleza, bro. Eu entendo. Mas vamos tentar uma última vez. Só mais essa vez. Vamos lá, vai. Vamos lá. Vamos lá, cara. Vamos lá. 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 Parou, vai, parou. Tá bom, tá bom. Mas que fique bem claro, vai ser a última vez, tá bom? Yeah. Beleza, a gente se vê uma hora. Por mim tá de boa. Ótimo. Aí, rapaziada, eu tive uma ideia irada. Beleza. Me zoando, né? Acham que é uma festa fantasia? Como assim festa fantasia? Bruce Lee. Marty McFly. Cobretti. Então tá bom. Temos um pra você também. Eu não vou usar isso nem a pau. Estamos todos no mesmo barco, cara. Qual é? Pode esquecer isso. O Jim, você é um de nós? Então cala a boca e põe a jaqueta.
legal. Adorei a paisagem. Mais um trabalho excelente. Ei. Não se entrega ainda, loirinha. Nós ainda não terminamos. Já contei tudo o que eu sei. Já falei tudo. Escuta aqui, sua desgraçada. Se você estiver mentindo pra mim, o Gabriel vai te receber de volta em pedacinhos. Como se fosse um franguinho fatiado. King. Aí, a gente tem que causar uma boa impressão. Lá vem. Relaxa, cara. Confia em mim, tá? Dessa vez, nada de ir sozinho. No que você tá pensando, hã? Nós somos a doença, vocês são... Droga. Desculpa. Só um minutinho, tá? Droga. Eu não falei pra não ir sozinho? Tá. Vocês estão prontos? Vocês são a doença, nós somos a cura. É. E aí, Real Deal Action Design. E temos um compromisso às 4. Legal, tô curtindo a vibe do lugar. Droga, gente! Droga! Ah, droga. Esse é o Ed. O que eu posso dizer dele? Criminoso, megalomaníaco, é um grande maluquinho. Totalmente implacável. Ei, cala a boca! O Gabriel que mandou vocês? Quem? A gente veio... pro casting. Parabéns. Vocês farão papel de cadáveres. Parece que esses idiotas entraram no filme errado. Pode subir os créditos. Matem eles. Não. Espera. Ed, vem cá. É o seguinte, cara. Certo, local fica na Noyes Upper, 69. 69 da Noyes Upper. 69. O problema nunca foi o 69, mas tinha uma pequena diferença e, como eu já disse anteriormente... Bom, o Jim não é bom com os números. O Jim, que desculpa, fez? Cara, foi mal. Por que não usamos eles? Assim nos sujamos as mãos. E se a Lurinha mentiu? O Gabriel vai querer matar todos nós. É essa a nossa chance. Vamos ser espertos. Certo. Agora escutem bem, seus palhaços. A lindinha chorona? Essa loirinha lindinha... é a esposa do Gabriel. E ela nos contou algo muito interessante. Quem é Gabriel? Cala a boca. Ele tá em todas as manchetes. Tá nas capas de jornais, revistas e na TV. Ele se acha o Tony Montana de Berlim. Esse Gabriel tem um cofre cheio de coisa bacana. E nós queríamos as coisas bacanas. Pois é. Gabriel e suas coisas bacanas. Já faz 20 anos que eu tento prender esse cara. E por 20 anos, infelizmente, essas coisas bacanas impediram isso. O cofre dele tem um arquivo inteiro de documentos comprometedores. E ele usa esses documentos para controlar todos os seus parceiros de negócios. Banqueiros, empresários, políticos, promotores... e por aí vai. Não importa se ele comprava ou chantageava eles, todas as provas iam todas pro cofre. E aqueles que não cooperavam com ele, bom, uma coisa é óbvia. O cofre daria um poder enorme para qualquer um.
E mesmo que ninguém saiba sobre ele, o Gabriel absolutamente não o esconde embaixo da cama, mas com toda certeza em algum lugar secreto da cidade. Só que a esposa Vitória e o irmão dele, Alexei, tiveram que ajudá-lo com uma prisão repentina. Para isso, precisavam de acesso ao arquivo. Mas acontece que o desgraçado não confiou nem neles para revelar onde estava o cofre. Então, ele criou um sistema. Espalhou as coordenadas e a senha do cofre em diversas localizações secretas que ele controlava. Para encontrar o cofre, você precisava se deslocar de um local ao outro. A esposa e o irmão só sabiam onde ficava o primeiro local. Assim ele ficava preparado caso fosse necessário, mas garantindo que ninguém chegaria perto do cofre sem que ele soubesse disso. Estão se perguntando o que vocês têm a ver com isso, não é? Na verdade, não. Cala a boca. Vocês vão me trazer as coisas bacanas. Não faremos nada pra você. Cala essa boca. Vai ser papai, é? Hum? Que fofo. Tão bonitinha a imagem. Você vai ser pai? É o que eu tava querendo contar pra vocês. Droga! Pra ser mais dramático, por enquanto a gente vai manter ele aqui. Vocês fazem o trabalho e conseguem o papai de volta. É justo, né? Se a loirinha não mentiu, existem 4 localizações que estão espalhadas pela cidade. E tem uma parte da senha em cada uma das localizações e também existe uma pista. E essa pista é que vai levar vocês direto para a próxima localização. É como se fosse uma caça ao tesouro. E tem alguns números que se chamam... coordenadas. É uma coisa fascinante. É a primeira localização. Vocês entenderam bem? Como vamos saber que não vai nos enganar? Lindinho, vocês não vão saber. Vocês vão ter que correr o risco. Cara, a gente... Cala a porcaria dessa sua boca! Olha aqui, vocês têm até as 8 da manhã. Se não conseguirem até lá, esse aqui leva bala. Se falarem com a polícia, esse aqui leva bala. E se vocês, por um acaso, fizerem mais alguma pergunta idiota, esse aqui que vai levar a bala. Vamos. Olha, eu não faria isso não, grandalhão. E o que você vai fazer? Não vai querer saber. Pare com essa droga. Vocês parecem 2 crianças. Beleza. Vamos, Chá, uma última vez. O trabalho é bom, eu espero que estejam felizes. O que vamos fazer? Falar com a polícia, com toda certeza. Não ouviu o que ele disse? O Pong já era se fizermos isso. Tem alguma ideia melhor? Fazemos o que ele mandou e terminamos logo com isso. Escuta, McFly, tem alguma coisa na cabeça? Eles são bandidos, não dá pra confiar, cara. E temos escolha. Eu não vou arriscar a vida do Pong só pra você ficar aí brincando de Rambo, tá bom? Isso não é um filme, acorda! E eu falei isso? Então, onde é que tá aquele idiota do Boris, hein? Faz alguma coisa útil pra variar, cara. Vai lá e fica de olho neles. E deixa de ser um completo inútil. O Khan tá certo. Os caras vão estar de olho na gente. Se não obedecermos, vão saber. E aí, já sabe, vão matar o Pong. É o que eu tô dizendo. É sério, galera. A gente tá cometendo o maior erro das nossas vidas. Precisamos de um carro. Vai facilitar as coisas. Onde a gente vai conseguir? Tá pensando em roubar? O Jim mandou bem. Moleza, né? Anda logo, anda logo. Que ótimo. Aí, o Jim, você quer mesmo ligar esse carro, cara? Eu acho que é o momento perfeito. Esse é meu carro!
Belo plano, hein? Ele só vai chamar a polícia agora. Só estamos coletando pistas. Nada mais além de pistas. Só isso. É tipo um trabalho. Trabalho? A gente entrega pizza agora? Não fui eu que trocou o número da casa. Gente, relaxa aí. Onde vamos primeiro? É um café em Kreuzberg. Mais alguma pista? A informação está esculpida no cabo de uma... adaga? Aventureiros do Bairro Enlouquecido. Café Ana Dolu. Clube apenas para membros. E agora? É um clube igual a outros. Só precisamos fazer amizade. Eu vou, entro lá, viro o irmão dos caras e resolvo isso. Podem confiar. Fala sério. Não se dá muito bem com seus irmãos, pelo visto. Gente, deixa que o empresário resolve. Você quer entrar ali? Você pode tentar virar a irmã deles. Olhem e aprendam. E aí? Tá querendo o quê, vacilão? Parece que funcionou. É porque ele ainda não roubou ninguém lá. O cara que entrou aqui agora disse que vocês são um bando de otários. Otários gordos e folgados. Espera, espera. Isso não é tudo. O pior vem agora. O Xing Ling, que tá com ele, disse que pegou as mães de todos vocês. A sua? Talvez ele não seja um empresário tão ruim no final. A sua? Era o que eu tava pensando. A sua não. Mas a sua disse duas vezes. Sabe de uma coisa, Tia? Eu sempre acreditei nesse cara. Vocês estão mortos, desgraçados! Droga! Droga! Voltem aqui! Não aguento mais. Da hora! Droga! Ele é um péssimo empresário! Cala a boca e corre! O que foi agora? Por que a gente tá fugindo? Não arruma encrenca. Volta aqui. Rapazes, caiam fora. Tão corajoso demais pro meu gosto, hein? Pá. Filho da mãe, pegue ele! Droga! Aí eu vou dirigir. Relaxa, cara. Não precisa disso. O que você falou para aqueles caras? Eu? Não falei nada, ué. Cop.
Entendido. Temos trabalho. Qual é o problema? Em Kreuzberg. Ei, ei, ei! Me espera! Oi, fala. Certo. Tá com sorte. Seus amigos fizeram progresso. Polícia. Obrigado por ligar. Achei que isso poderia te interessar. Do que ele está falando? Esse café é do Gabriel. Um vizinho reportou uma briga com os caras do café. A testemunha não viu muita coisa e os caras não são de falar muito. Por que o Gabriel não ficou sabendo do que aconteceu? Ele tinha algumas outras coisas na cabeça. O irmão dele, Alexei, tinha morrido recentemente sob umas circunstâncias muito misteriosas. O Gabriel deu para o irmão uma bela e luxuosa acomodação a 7 palmos abaixo da terra. E como não é permitido a presença de nenhuma mulher em funerais de gangsters, Gabriel ainda não tinha percebido o desaparecimento da esposa, Vitória. Sim. Diz 3 caras? Levaram uma surra de 3 caras, seus imbecis. E aí? O que eles queriam? Como assim não sabe? Vou te dizer o que eu sei agora. Se o Gabriel souber disso, cara, ele vai arrancar o couro de vocês todos, sabia? E mesmo sem fazer ideia do que estava fazendo, Leonid tomou uma decisão muito idiota. Tá. Sua sorte é que ele tá sem tempo pra idiotices. Idiotas. Você disse 3 caras. Interessante. Alguém por aí está se mantendo em forma. E tem negócios inacabados com o Gabriel. Vão te crucificar se não esquecer esse lance com o Gabriel. E a mim também. O que eu não entendo é... Que tipo de idiota estaria querendo se meter com o Gabriel? Deu tudo certo, né? Como assim deu tudo certo? A gente se meteu numa briga de rua. Morra por nada ou viva por algo. Você decide, Chá. Você ficou maluco? Não dava pra tirar só uma foto, cara? A gente tá carregando uma pista pro cofre do Gabriel. Olha, é melhor prevenir, não é? Além disso, é bom que a gente tá fazendo progresso. 07 Raiz 1. Lá tá, pé, chute. Opa! Tudo certo aí, rapaz? Querem ajuda? Você entende de carros? Ele entende. Deixa eu ver. Não quer mais ligar? Eu acho que é. Acho que é o alternador. Vamos dar uma empurradinha. Isso deve resolver. Vamos lá! Um pouco mais rápido. Mais rápido. Um pouquinho mais. Continue assim. Só mais um pouco. Vai. Aê. Lanchonete. É verdade, sempre achei que eu morreria em serviço. Parece que o colesterol vai me matar antes por causa dessas coisinhas. Quando entrou para a polícia? Há 20 anos. Pouca grana, sem temppo para a família. Emprego dos sonhos. Sei como é. Chegou um ponto em que você não se surpreende mais por ter virado mais uma noite no escritório. E o que a senhora Kopp diz disso? Ela mudou o nome. De volta para Dombrowski. Não aceitou o triângulo amoroso com Gabriel? Banheiro? Está quebrado.
2 vermelho, aquecedor. Parou. Não vão conseguir entrar assim. Por que não? É um lugar de estilo. O quê? Cam, é melhor você esperar aqui fora, então. É obrigatório usar a gravata. Me dá a sua. Cara, tira essa bosta desse óculos logo. Parece que você tem um pinto na sua cara. É melhor um pinto na cara do que não ter pinto, Minnie Mouse. Galera, próxima pista é um aquecedor. Vamos procurar. Oi, rapazes. O que acham de uma garrafa de Petrus? Tá bem chato aqui, cara. Vamos ficar só na cerveja, tá bom? Pode crer, vamos lá então. Melhor de fiquem tempo. Mais um pouco. Vamos sair daqui, cara. Não. Ok, tchau, Loura. A gente tá caindo fora. Valeu. Tchau. Pessoal! Esse lugar não tem aquecedor nenhum. Que droga. E agora? Vamos checar ali. Droga! Ujim. O Cam e eu, a gente vai entrar. Você vai pro bar e fica de olho. Aproveita e bebe uma por mim. Uma disputa. Parece que eu ganhei. Você tem talento. Sei fazer muitas coisas usando a boca. Uop. Achou alguma coisa? Nada ainda. Droga, tá quente, cara. Dá pra me ajudar aqui? É. Você é a doença e eu... Cara! Certo, eu consegui. Esse é do bom. 01, Frederick Krueger. Sabe dançar? Se eu sei dançar! Que é isso? Aham.
Eu avisei que aqui não era o banheiro. Desculpe. Qual é o seu nome? E pra direita e... Tinha mesmo que perguntar o nome dela? É claro, você não viu como é que ela é gata? O que está acontecendo aqui? O que está acontecendo aqui? Apanhando de uma mulher. Eu ainda não tô brigando sério. Você tá? Claro que não. Querem mais um pouco, seus imbecis? Ela parece com raiva. Ela fica linda quando tá com raiva. Que orgia é essa? Tá bom. Foi você quem quis assim. 3, 2, 1. Alguém aí? Ei, devolve a conta! Isso é meu. Babacas. Cuidado aí. Tá tudo bem. Táxi! Anda logo. Pra onde as lindezas querem ir? Apenas dirija. Pelo menos devolva as gravatas. Elas foram caras. Ah, babacas. Ai, seus imbecis. Acabou a cerveja, esqueceram de comprar de novo, é isso? A gente compra no posto, cara. Deixa que eu vou. Você sempre compra a pior cerveja, é uma porcaria. Aí, eu preciso mijar. O problema é teu. Eu posso mijar aqui, se quiser. Cara, você tá me irritando. Leva esse mariquinha pro banheiro, vai. Fala sério. Como eu vou mijar assim? Ou quer segurar pra mim? Vai precisar das duas mãos? Com gente vendo, eu não consigo. Como é que é? Eu não consigo mijar com gente vendo, cara. Tá de sacanagem comigo? Acha que eu tô querendo olhar pro seu pintinho? Entra logo aí e não tenta nenhuma gracinha, não, hein? Desgraçado! Eu vou te pegar! Eu vou arrancar tua cabeça, seu desgraçado! Eu vou te rasgar inteiro! Vem cá! Ah! Olha lá! Ah!
cara! Boa! Valeu aí, meu irmão. Você não vai acreditar no que aconteceu. Eu já conheço essa história. E ela nunca acabar nada bem. Droga! Droga! É por isso que eu odeio cachorro. Relaxa, boa sorte. Pode ter coisas boas esperando por você. Engraçadinho. Então, essa boate também é do Gabriel, não é? Coincidência? Duvido. Tem alguém sistematicamente tentando irritar o Gabriel. Um rival? Não conheço ninguém tão burro a esse ponto. Além disso... Além disso, o quê? O Gabriel tem muitos inimigos em todo lugar. Mas mesmo assim, o desgraçado parece ser intocável. Ou ele tem um monte de babacas nas mãos. Ou compra eles. Esses babacas sentam em cadeiras importantes. E sempre protegem ele. Isso inclui as cadeiras da polícia. Tá dizendo que o Gabriel tem infiltrados na polícia no nosso meio? Como acha que meu caso foi pelo ralo? Tá. Mas então por que ele foi a julgamento? Quando prenderam o irmão do Gabriel por uma coisa idiota, eu consegui chegar nele. Um banana completo. Totalmente diferente do irmão. Então, revelei o que faziam com caras bonitinhos como ele. Lá dentro da prisão. Ele estava na minha mão, pronto para testemunhar contra o próprio irmão. Conseguiu pegar o irmão do Gabriel? Bom, é. Essa chance só aparece uma vez. Sim. Estragar tudo. Expressão popular. Definição: concluir algo sem sucesso. Executar algo de forma péssima. Não contar ao Gabriel que três caras zoaram os estabelecimentos dele. Tenha cuidado, fique atento. Fico realmente feliz que tenhamos chegado a um acordo. Na Idade Média, se decapitava um mensageiro que trazia más notícias. Um exagero, não é? Mas eu me pergunto, o que mais eles faziam se essas más notícias fossem entregues tarde demais por esse mensageiro? Me lembre depois de pesquisar a respeito. Eu vou adorar saber mais. Tem certeza de que foram os mesmos três de antes? Sim. E aquele tira tá se metendo de novo. Cop? Ele realmente não desiste. Deixa ele fazer o trabalho pesado. Assim ele fica ocupado. Certo. Bom, e agora? Certo.
Tá parecendo que existem apenas dois caras que conseguem acompanhar o Gabriel. Deus e Superman. Então não faz ideia. Não, Chus. Não tenho a menor ideia do que faremos agora. Você, acaso, já pensou em se aposentar, talvez? Já. Assim que conseguir jogar o Gabriel no buraco mais fundo desse planeta. E jogar esse buraco no buraco mais fundo ainda. Sim. Os caras que estão procurando. Eu sei para onde eles estão indo. Não quer me dizer quem é você? Alguém quer nos entregar os três caras numa bandeja de prata. Então vamos. Três Thriller mais. Fica com o troco. Valeu, mas você não acha que tá meio tarde pra visita, não? Pega aqui o meu cartão e me liga se você precisar de mim mais tarde, tá legal? Tchau. Visitas? Certo, a próxima pista é Frederick Krueger. O que quer dizer? Não faço ideia. Mas tem que estar do outro lado desse muro. E ele vai pro outro lado? Vai, vem, cara. Tchau, oi, tchau, eu te amo, meu amigo. Cadê o Khan? Vocês são meus irmãos. Mas fica bem quietinho agora. Vai, fica quieto, tá bom? Fica quieto. Desculpa, gente, eu tenho sido um péssimo empresário. Nisso você tem toda a razão. Daqui pra frente eu só vou conseguir os melhores trabalhos tá pra você. Se calar a boca agora, a gente deixa você continuar como nosso empresário. Tá. Ok? É. Vocês são demais, galera. Vocês sabem com que foi tudo, assim. Eu sou um nada perto de vocês, podem crer. Mas que droga é essa em que a gente se meteu? Porcaria, eu odeio cemitérios. Para de ficar me apalpando, tá com medinho, é? Claro que não. Preciso mijar. Ai, droga. Já ouviu a história da dama de branco? Do que você tá falando, cara? Da mulher de branco que fica nos cemitérios. Ela arrasta as pessoas pros túmulos à noite. Você tá me zoando, né? Quando foi que eu já fiz isso com você? Ela é real, cara. Olha ali. O quê? Olha lá. Onde? Não tô vendo nada. Muito engraçado, né? Você caiu. Fala sério. Olha, a lápide. Caramba. Frederick Krueger. Procura aí. A pista tem que estar aqui em algum lugar. Já acabou. A gente pode ir embora. 19, estátua de Buda. Consegui. Cadê o Jim? Ele não estava aqui? Como a gente vai achar ele nessa escuridão? Sei lá. Com um sorriso, talvez? Droga! O que foi isso? Não sei, mas veio lá de trás. Vai lá dar uma olhada, vai! Vai olhar você, mano!
Soltem ele agora, seus malucos! Meus manos vindo me resgatar. Já terminaram? Ixá! Ikan! Ah! Esses são meus manos, eu amo vocês! Droga! Mas que porcaria é essa? Acho que ele quer você, cara. Caramba! Vai deixar, cara? Acaba com ele. Ele quer apanhar? Ele vai apanhar. Tu tá levando uma surra! Vai lá, Chá! Bate nele! Vai! Achei que ele era da pesada. Mas ele é um fracote. É, vamos voltar para aquele grupo anarquista. Não. Se vocês querem caras da pesada, vamos para a Juventude Republicana. Eu disse que a mulher existia de verdade. Você achou que eu tava zoando? Não era um cara. Mas para com isso. Dá pra gente sair logo desse lugar? Acho que ele curtiu você. Dá pra parar com a palhaçada? O que foi? Seu traseiro até que é bacaninha. Fica quieto, cara. Ou alguém vai chamar a polícia. E aí? Estão se divertindo? Droga. Droga. Escutem bem, seus palhaços. Esse tourzinho pela cidade pode até ter conseguido uns fãs para vocês. Mas também violaram umas leis.
Baderna e agressão em 24 casos. Dano à propriedade alheia. Roubo de carro. Ah, e o que a mãe de vocês mais vai odiar? Esqueceram de pagar o champanhe no strip club. Falando diretamente, podemos jogar vocês na cadeia. Que tal os passarinhos cantarem? Certo. Será separado. Coloca pra fora o que estavam fazendo no cemitério. E o que faziam no strip club? E com os bandidos do café, hein? São só vocês três ou tem mais? Pra quem estão trabalhando? O que sabe sobre o Gabriel? Alô? Você é trincado. Dá pra ver. Você é bem grandão. Legal, você malha. Desculpa, eu não falo a sua língua. Eu não ser daqui. Essa barba é irada. Tudo certo, a paradinha. Muito maneirinha. Eu levantar da cama e ligar pra ela. É, Ken em telefone. Que legal. O seu parceiro parece até o Al Pacino, é tipo famosão. Eu não luta, eu não gosta, não, violência. Quer saber? Vocês conhecem, aquela dupla Starsky e Hutch? Todo mundo conhece. Eu não ser daqui. Já te falei que ultimamente ando tendo alguns sérios problemas para dormir. Por isso fico a noite inteira acordado. Eu estou com problemas com a esposa. Melhor passar a noite aqui. Nós temos a noite inteira. Temos a noite inteirinha. Mas e você? Não, né? A sua guerra contra o Gabriel começou hoje, seja lá qual for o motivo. A minha já tem 20 anos. Você e eu queremos a mesma coisa, não é? Tá bom, eu conto tudo. Não vamos perder tempo. Manda a equipe da SWAT. Polícia. Meu Deus. Minha cabeça, droga. Cala a boca. O que vamos fazer agora? Oxá, o que você falou pra eles? Eu só falei do lugar do casting. Falou o quê? Você achou mesmo que podia ferrar comigo, é? Fala, o que foi? Onde é que você tá? O quê? O quê? A polícia? E por que não ligou mais cedo? Queria esperar eles saírem da delegacia, é isso mesmo, seu maldito idiota? Se você aparecer na minha frente, eu juro que eu vou arrancar o seu rosto na unha, seu imbecil desgraçado! Vamos, vamos rápido que a gente tem que fugir agora, vamos. Mas e esses dois aqui? Droga! Tira neles e vamos vazar daqui logo, vai. Aí, chefe. Eu cuido disso. Melhor ainda. Mãos ao alto! Relaxa aí. Eu só contei pra eles onde fica o lugar do teste, não onde o Pong tá. Quê? Tão de sacanagem comigo, hã? Quem chamou vocês? Caiu fora daqui, seus idiotas! Vão sujar todo o chão! Eu acabei de limpar tudo! Imbecis, vão embora!
Como assim, por quê? A polícia poderia ter salvo o Pong. Eu duvido muito disso. Quando eu falei sobre o Gabriel para aqueles dois, eles ficaram animados demais. Eles não se importam com o Pong. Não se importam. Só o que todo mundo quer é o cofre. Ah, Ed. Nunca se perguntou quem teria espalhado os rumores sobre o cofre do Gabriel? Acha que foi por acaso? O meu novo parceiro? Surgir com a ideia de me sequestrar? Bem no dia em que o Gabriel estaria no funeral? Você mentiu pra mim esse tempo todo, seu desgraçado! Aí você contratou esses otários e botou eles pra fazerem seu trabalho. Fiquei até um pouco surpresa, só que você é muito otário. Não é sua culpa, Ed. A sua cabecinha, o seu cérebro é ainda bem menor. Bem menor do que a do seu pau, seu otário. Eu juro que se eu colocar as minhas mãos em você, eu vou cortar os seus peitos e dar eles de comer pro troll que pariu aquela maldita nojenta da sua avó, aquela desgraçada! Cala a boca. E esse aqui, senhora? Como vão conseguir a senha se ainda temos a adaga? Certo. Precisam manter o Pong vivo. Acho que ainda vamos precisar dele. Mas e agora? Nisso eu ainda não pensei. Galera, passamos muito tempo procurando os melhores trabalhos e uma grana gorda. Eu sei do que são capazes, e dessa vez não é pelo dinheiro ou pela fama. É pra ajudar nosso irmão juntar a turma de novo. O problema é que ainda não temos a última parte da senha. Pessoal, somos uma família? Além disso, problemas existem para serem resolvidos. Pelo Pong. Pelo Pong. Pelo Pong. Sim. Ah. Obrigado pelo aviso. Eles nos enganaram. Não são tão tontos como parecem. Quatro. Pequeno Buda. Vai fazer o quê? Vomitar de novo. Vomitar de novo. Caramba. Quanta coisa tem aí dentro, hein? Droga! Alô? Beleza, então. Estamos a caminho. Desculpe. Minha esposa fica preocupada quando eu passo a noite fora. Vamos resolver isso de uma vez por todas. Vamos pela porta dos fundos. Onde a gente vai encontrar uma estátua de Buda? Eu sei lá. Vamos procurar. Deixa que eu cuido disso, tá? Vai tentar virar irmão dela agora? Thank you for your welcome. Obrigado pelas boas-vindas. Não incomodariam se não fosse importante. Somos estudantes de arqueologia. E a gente gostaria de dar uma olhada na sua preciosa estátua. Estamos escrevendo uma tese sobre o período imperial. Sabe, o período em que os imperadores viveram e tal. Enfim, nos importamos muito com a sua cultura, já que é uma cultura que tem mais de 100 anos. O que ela disse?
Sei lá. Cara, eu sou coreano. Você já devia saber a diferença. Que tipo de asiático é você? Não sei. Beleza. Plano B. O quê? Não pode fazer isso. Claro que posso. 88. Jardim. Essa foi rápido, né? Pá. Estudantes de arqueologia. Fala sério, cara. Oh, droga. Sério. Droga. Aí, toma um presentinho. Aí sim, hein? Eu não preciso disso aqui. Tá. Não precisa mais, né? Pong? Oi, rapazes. Vocês têm algo que eu quero. Ele? Ela também está atrás do maldito cofre. A decisão é sua. Vocês ainda não entenderam, né? Essa coisa toda é muito maior que vocês três meninos. Entreguem as coordenadas. Bravo! Belíssima jogada. Tô vendo que aprendeu a escrever as regras do seu próprio jogo. Achou mesmo que eu seria só um peão a ser movido no seu tabuleiro de xadrez? Como fazia com seu irmãozinho? Temos que fazer alguma coisa, os caras já eram. Copies estão em maior número. Somos responsáveis por eles. Quer saber? Eu sempre esperei que algum desgraçado viesse atrás do meu arquivo. E ter sido você é uma coisa quase interessante. Quer dizer, um pouco interessante. Para ser sincero, você é um verdadeiro tédio. Chame reforços. Vou tentar segurá-las. Espera, isso é sua... Polícia! Todo mundo quietinho agora. Agora o jogo ficou interessante. Já contou ela como seu irmão morreu? Do que ele está falando? Querida, é mesmo tão ingênuo assim? É o que eu disse. O salário é péssimo. Cheguei a te contar como acabou a história com meu antigo parceiro. Ele era um corrupto babaca como você. Se tem algo a dizer, fale logo. Acha mesmo que o Gabriel deixaria minha principal testemunha contra ele? Viva, me diz.
Você só não percebeu ainda uma coisa. Esse jogo aqui ainda é meu. Você só não percebeu uma coisa, Gabriel. Seu irmão não era só uma pessoa melhor que você. Também transava melhor. Come on.
Eu falei pra não fazer isso. Me dá de volta aqui, grandalhão. Tá vivo ainda? Eu tô bem, sim, cara. Vai ajudar o Pong. Certeza? Você tá bem? Tô. Eles foram por aqui. Chega disso! Você tá acabada, Vitória. Vem comigo. Pong! Tá fazendo o que aqui? Vocês todos são uns estúpidos. Vai pra lá. Agora sim acabou a brincadeira. Meu jogo. Minhas regras. Droga. Morra por alguma coisa ou viva por nada. É isso. É a sua vez de jogar. Vivo ou morto, você vai vir comigo. Ip Ki Yai, desgraçado. Estão bem, rapazes? Eu acho que eu tô. A bala atravessou. Não se preocupe. Temos uma coisinha pra você. Pong, no bolso dela. Tchau, tudo bem? Eu tô de boa na lagoa. E você? Também. Já era hora da gente se livrar dessa droga. Toma aqui as coordenadas. Sei onde fica, é um parque de árvores perto do aeroporto. Tem mais coisa aqui, olha. C-13. Isso deve ser a cabine. Bom, eu preciso fazer uma coisinha. Manda alguém buscá-los. Olha só. Bom trabalho, gente. Pensa bem comigo. Esse tempo todo eu não consegui pegar nem o desgraçado, nem os capangas dele. E agora, tô com o arquivo do Gabriel. E com esse arquivo, eu vou acabar com o vespeiro inteiro de corruptos, desgraçados e malditos. Se quer saber o que é um homem feliz de verdade, é só olhar para mim. E acho que é isso que eu posso dizer. Depois de 20 anos cavando uma montanha de bosta sem uma pá, em um dia aparecem 13 garotos e derrubam ela inteira. Eles permaneceram juntos. 3 garotos que escutaram o coração. Não desistiram do que queriam. E permaneceram fiéis. Totalmente fiéis. A quem eles realmente eram. Até o fim. Não esperavam que eu fosse citar Duro de Matar. Esperavam? Aqui. Você conquistou o direito de usar. Droga! Aqueles desgraçados. Mas que droga. Meu óculos. Eu tô com tanta fome que eu comeria até um kebab. Ei, Pong.
Você andou chorando mais cedo? O quê? É verdade. Os seus olhos estavam cheios de lágrimas. Não mesmo. É, sim. Ele achou que não conseguiríamos salvar Conta ele. Conta aí, vai. Você chorou? Uhum, claro. Droga, tô sem bateria. E daí? Essa é a nossa chance de ficar milionário. Preciso achar uma produtora pra gente rápido. Só por cima do meu cadáver, cara. Por quê? Não dá pra ficar pior que isso, cara. É, cara, qual é? Pra mim chega disso. Vamos lá, vai. Vamos lá, vamos cara. Lá, vai, vamos lá, cara. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, cara. Vamos lá, cara. Vamos lá. Em que porcaria a gente foi se meter, cara? Desculpa. Obrigado. Olha pra mim. A droga. Tira essa droga desse óculos, sério. Ah, vai se ferrar. Um pouco mais alto, por favor. Desculpa. Gente, relaxa, tá bom? Pra onde a gente... Pra onde a gente... Pra onde a gente... Pra onde a gente tem que ir, afinal? Pra onde a gente tem que ir? Por que você riu? Porque essa fala é minha, cara. Ah, foi mal. Desculpa aí, foi mal. Ele tá certo. Podemos fazer de novo? Sim, rodando. Legal. Sério, ele tem que relaxar. Tem que relaxar. Se o Khan continuar bancando a diva... De novo, por favor. Acho que eu tô olhando pro seu pintinho. Vai logo, entra aí. Vai, entra logo. 121-11, tomada 1. Foi mal, galera. Se o Gabriel descobrir, ele vai arrancar. Ele vai fazer. Quando eu colocar as mãos em vocês, eu vou cortar os peitos da sua avó. Eu vou cortar os peitos dela. Eu vou. Droga. E eu vou cortar os seus peitos e dar eles de comer pro troll que pariu aquela nojenta da sua avó. Com duas condições. A primeira é. Que eu esqueci. Droga, só acaba quando é pra acabar. Droga. Corta. Desculpa, desculpa, desculpa. Você é a doença. Eu sou a cura.